Aleluias. E é bom para essa pessoa, vamos fechar os corredores, amém? Fala para essa pessoa bonita, se eu vou orar por você agora. Fala assim, o clamor que eu vou fazer vai mudar a sua história. Amém? Fecha os seus olhos. Comece a orar por essa pessoa para teu lado. Aquilo que você quer ser, quer atrair para a tua vida, você vai liberar sobre essa pessoa. Vai orando e vai clamando. Vai clamando. E enquanto isso, o homem de Deus vai ministrar. Se eu me humilhar, e nós, Deus, nos humilhamos aqui hoje. Glória a Deus! Fazer esse projeto que nos tem aqui para a região, nós temos sido atacados, irmãos. Essa semana inteira eu pude ter um combate contra os principados que atuam nessa região. E o combate, irmãos, é violento. Sabe, eu estou informado que tem pastores aqui na nossa região doentes. E aí você tem que perguntar assim: por que que o pastor fulano, ou o bispo, ou o apóstolo está doente? Tem um porquê disso aí, irmãos. Porque nós temos um inimigo, irmãos. Esse inimigo, ele não quer que os homens de Deus avancem. E eles têm o quê? Paralisar as pessoas de Deus. Está entendendo o que eu estou dizendo? Amém. Então, irmão, a gente precisa estar na brecha. Fala para três pessoas, se você tem que estar na brecha. Está na brecha. Amém? Glória a Deus, né? Maravilha. Irmão, Deus é bom. Viu? Abre sua Bíblia, por gentileza.
Nem sei mais que horas é isso. Se vai dar tempo, vai dar, né? 9 horas? Não dá tempo ainda de... Não vai dar para ministrar toda a mensagem, mas dá tempo. Primeiro livro de Samuel, com gentileza. Desde já quero agradecer a Deus pela vida dos visitantes. Quem está nos visitando pela primeira vez, faz essa com a sua mão bonita, deixa eu ver. Primeira vez lá atrás, nosso irmão Renner. Vamos dar um aplauso a Jesus pela vida do Renner, amém? Pedro, qual que é o nome da irmã? Isabel. Isabel, vamos dar um aplauso a Jesus. E também a nossa irmã Kelly, levanta a mão aqui, o pessoal que te faz assim, isso. Vamos dar um aplauso para ela. Pessoal da igreja, amém? Primeiro livro de Samuel, irmãos, capítulo, vamos primeiro no capítulo 8, e depois nós iremos nos demais capítulos, né? E vamos tratar aqui essa noite. O tema da mensagem é Deus escolhe Saul. Amém, gente? Amém. Quem está vivo aí? Amém. Primeiro de Samuel, capítulo 8. Diz assim a palavra do nosso Deus. Sucedeu que, tendo Samuel envelhecido, constituiu aos seus filhos por juízes sobre Israel. E era o nome do seu filho primogênito Joel, e o nome do seu segundo Abias, e foram juízes em Berseba. Porém, seus filhos não andaram pelo caminho dele, antes se inclinaram à avareza, e tomaram presentes e perverteram o juízo. Então todos os anciões de Israel se congregaram e vieram a Samuel a Ramá e disseram-lhe: eis que já estás velho e teus filhos não andam pelos teus caminhos. Constitui-nos, pois, agora um rei sobre nós, para que ele nos julgue como o tem todas as nações. Porém, esta palavra pareceu mal aos olhos de Samuel, quando disseram: dá-nos o rei para que ele o julgue. E Samuel orou ao Senhor, e disse o Senhor a Samuel: ouve a voz do povo em tudo quanto te disser, pois não tem te rejeitado a ti, antes a mim tem rejeitado, para eu não reinar sobre ele. E conforme todas as obras que fez, desde o dia em que o tirei do Egito até o dia de hoje, pois a mim me deixou e a outros deuses serviu, assim também te fez a ti. Agora, pois, ouve a sua voz, porém, protesta-lhe solenemente, declara-lhe qual será o costume do rei que houver de reinar sobre ele. E falou Samuel todas essas palavras do Senhor ao povo, que lhe pediu um rei. Pode sentar-se. Fala com essa pessoa assim: o povo pediu um rei. O povo pediu um rei. Irmãos, quando eu olho para a história de Samuel, eu vejo que talvez na nossa geração atual, talvez não se levante, ou talvez nunca vai ter um homem como Samuel. Quando a gente olha a história de Samuel, desde o dia em que ele nasceu, nascido por um milagre, você já conhece a história, né? Você sabe que a mãe de Samuel, Ana, ela era estéril e não poderia ter filhos. Amém, gente? Quem já leu essa história aí na Bíblia? Amém. E ela faz um voto no altar de Deus, e nesse voto ela disse para Deus: se Deus desse para ela um filho homem, ela entregaria esse menino ou essa criança para viver para Deus, no altar de Deus, e Deus então atendeu ao voto de Ana. Então Samuel, como você sabe, ele nasce por um milagre. 8 anos ele se levanta para ser profeta, e talvez na história de Israel
É claro que eu não quero desmerecer a história de Elias, nem de Eliseu e nem dos demais profetas, mas a história do profeta Samuel é uma história diferente. Amém, gente? Amém. Só que Samuel, irmãos, ele já estava com uma idade bem avançada, né? Talvez ele poderia já estar aí com seus 80 anos, né? Eu não sei certo, né, certinho a idade que ele estava aqui, mas ele deveria já estar com o seu cabelo bem branco, ele já deveria estar com algumas dificuldades, só que ele havia colocado os seus filhos para dar continuidade ao seu chamado, ao ministério sacerdotal e profético. Só que esses dois rapazes aqui, que eu quero citar o nome deles novamente, vamos lá, rapidinho aí, só para a gente entrar no tema da mensagem, e o nome do seu filho primogênito Joel, e o segundo era Abias. Então Joel e Abias, né, se você conhecer algum Joel aí, irmãos, não é esse Joel aqui não, tá? O Joel que você conhecer é diferente, amém? Esse Joel aqui no Velho Testamento e o Abias, eles perverteram, eles quebraram, né, de certa forma, uma aliança que estava pré-estabelecida. Ou seja, ao invés deles fazerem aquilo que tinha que ser feito no altar de Deus, eles não estavam fazendo. Eles estavam desviando as ofertas, ou seja, eles estavam roubando na casa do Senhor. Eles estavam cometendo outras coisas que não era lícito permitido cometer. E o povo, irmãos, não é bobo. Diz para essa pessoa, se o povo não é bobo. O povo não é bobo. Tem gente que acha que o povo de Deus passou de boa, mas o povo de Deus é inteligente. Amém? Amém. Quem é inteligente? Faz essa pessoa. Amém? Olha tanto de gente inteligente. Tá vendo? Então, irmãos, o povo começou a perceber aquelas atitudes e começou a comparar a história de Joel e Abias com a história de Samuel e Samuel. Nós não vamos mais aceitar isso. E eles, então, irmãos, eles começam entre eles, entre as tribos, a cogitar a ideia de eleger um rei sobre eles. E aí, irmãos, eles estavam olhando para as outras nações, para os outros modelos que era constituído naquela época, que tinha reis sobre eles. E Israel, até então, até esse exato momento, não tinha um rei. Quem governava, quem presidia, quem dava as leis era Samuel. Amém, gente? Amém. Então, o povo, por causa dos filhos de Samuel, o povo, então, rejeitou a Samuel. Olha só, no final da jornada, no final da trajetória, o povo rejeitou o homem de Deus por causa dos seus filhos. Então eu quero deixar aqui, antes de entrar nesse tema que Deus escolhe a Saul, eu quero dizer para você da importância de você ter uma família. Amém? Olha para essa pessoa e fala assim, é importante ter uma família. Fala assim, principalmente uma família bem doutrinada da palavra do Senhor. Amém, gente? Por exemplo, você está aqui no culto agora. Diga glória a Deus. Glória a Deus. Você não vai chegar em casa e colocar funk, vai? Não. Porque às vezes a gente não para para perceber, irmão, mas os vizinhos estão, ó, de tuca em tudo que você fala e até no que você escuta. Aí eu vou parar. Casa do crente agora. Olha lá, ó. Aí alguém fala assim, mas é funk gospel, não vem com essa conversa do meu lado. Me ajuda aí, pelo amor de Deus. Eu sou radicalmente contra o negócio de... Irmão, nem tudo gospel vai entrar no meio dos céus, tá? Então não vem com essa conversa do meu lado. Ai, não sei o que, tenta aí. Desculpa que inventa hoje, está difícil, viu? Amém, gente? Então, amados, por causa dos filhos de Samuel, Samuel foi rejeitado. Aí agora o povo então começa a criar protestos. Eles começam a clamar e dizer: olha, Samuel, a sua história é linda, a sua história é maravilhosa, você é um homem de Deus, mas agora a questão é o seguinte: os seus filhos não são igual a você, nós não queremos mais esse estilo de governo sobre nós, nós queremos ser igual às outras nações, nós queremos um rei sobre nós. Então, Samuel, apressa-te, consulte a Deus por nós, porque nós queremos alguém que vai reinar sobre nós. Olha que interessante. E aí, irmãos, quando a gente olha para a história, não tinha ainda um rei, amém, gente? Então, aqui no capítulo 9, abre sua Bíblia novamente. Deus
Quando percebe que o povo estava, irmãos, rejeitando Samuel, que era autoridade profética, Deus então rapidamente ele se mobiliza. Olha que coisa, primeiro, o cuidado de Deus, o amor de Deus para com o seu povo. Deus falou assim: já que o povo quer um rei, mesmo sabendo que vai ter que pagar impostos, diga para essa pessoa: toda pessoa que tem um rei tem que pagar impostos. Assim, os impostos são pesados. Por exemplo, vou te dar um exemplo aqui. Você é um fazendeiro. Nessa época aqui, se você fosse um fazendeiro, você ia ter que pegar 10% de tudo que você produziu e mandar levar para o rei. Tudo, 10%. Ou seja, você tem 1.000 cabeças de gado, 10% era para o rei. Amém, gente? Você tem filhos vigorosos, bonitos. Os seus melhores filhos seriam levados para o rei. Olha que interessante. As suas filhas bonitas seriam separadas para ser perfumistas no palácio real. Os seus filhos, que parecem ser homens de guerra, iam ser separados para estar no exército do rei, para sair na frente da batalha. E Samuel foi explicando isso, pastor. Vocês querem rei? Então eu vou explicar para vocês como é que vai funcionar. E ele foi explicando: olha, vai funcionar assim, assim. As suas filhas vão ser levadas para o palácio, as mais bonitas. Os seus melhores filhos vão ser levados para servir. Alguns até tem que se tornar um eunuco na casa do rei. Aí já começou a explicar, né, gente? Pensou virar um eunuco na casa do rei? Então, depois que ele foi explicando passo a passo como que seria, tudo que iria acontecer, mesmo assim, o povo, irmãos, eu falei: Samuel, tudo bem, nós vamos pagar impostos, nós vamos obedecer o rei, mas nós teremos um rei. Olha que interessante, irmãos. Ou seja, Samuel tentou de todas as maneiras, irmãos, evitar que, sabe, a rejeição que ele havia, que ele estava enfrentando, mas não teve jeito. Então o povo decide, e de qualquer forma, qualquer preço, eles queriam um rei. Amém, gente? Então aqui no capítulo 9, vamos lá? Olha só. Glória a Deus. Versículo 8, vamos lá para o verso 8, 9 e 8. E o moço tornou a responder a Saul e disse: eis que ainda se achava na minha mão um quarto de um ciclo de prata, o qual darei ao homem de Deus para que nos mostre o caminho. Antigamente, em Israel, indo qualquer consultar a Deus, dizia assim: vinde e vamos ao vidente, porque ao profeta de hoje, antigamente se chamava vidente. Então disse Saul ao moço: vem pois, só um minutinho, irmãos. Antigamente Israel, indo qualquer consultar a Deus, dizia assim: vinde e vamos ao vidente, porque ao profeta antigamente, né, se chamava vidente, ao que é profeta hoje. Então disse Saul ao moço: bem dizes, vem pois, vamos. E foram à cidade onde estava o homem de Deus. E subindo eles pela subida da cidade, acharam umas moças que saíram a tirar água e disseram-lhes: está aqui o vidente. E elas lhes responderam e disseram: sim, eis que aqui o tens diante de ti, apressa-te, pois, porque hoje veio à cidade, porquanto o povo tem sacrifício no alto. E entrando-vos na cidade, vós na cidade, logo achareis, antes que suba ao alto para comer, porque o povo não comerá até que ele venha, porque ele é o que abençoa o sacrifício. Ele é o que abençoa o sacrifício. E depois comem os convidados. Sobe, pois, agora, que hoje o achareis. Subiram, pois, a cidade, e vindo eles no meio da cidade, eis que Samuel lhe saiu ao encontro para subir ao alto, porque o Senhor o revelara aos ouvidos de Samuel um dia antes que Saul viesse, dizendo: amanhã, a estas horas, te enviarei um homem da terra de Benjamim, o qual ungirás por capitão sobre o meu povo de Israel.